Cuidado, Ju. Cuidado. Olha. Eita, que o homem é sabido. É, não sei não. Sou burro. Cadê? Vou pegar aqui, tchau. Bota do outro lado ali, ó. Isso. Ok. João, pelo amor de Deus, filho de Deus. Você... Bota com suco. Tudo ou tira. Tanto faz. Eita, misericórdia, João. Sai de perto. Peiteba safado. Tá sem fico livre. É, gente que pega você, não é? É, mas você enganou ela na creche dela. Não vem? Você se liga. Tá frita. Você sabe pegar, Renan? Já botei milho na fogueira pra assar. Eita, que coisa todinho. É, paia. O pai foi-se embora com tudo. Olha, lavareda. Calma. Que é isso, homem? Olha os apelidos. Pega o rival. Aí a Pegador, Josa. Fogueira de São João, minha gente. Tem que ter cuidado para aquele outro milho lá não queimar, viu? Qual? Aquele que saiu a paia. Dá pra virar. Esse aí, isso. E como é que sai da madura essa porra? Maduro? Assado, homem. Que marido do céu. A lavareda tá Fogo é grande. quente, viu? E é pra ser Diz que é frio. frio pro purgatório, viu? Maria. Se pecar, tá lascado. Mas aqui tá bonzinho agora. Dá pra sentar aí, ficar fogueira. Pouco? Olha. A escuridão. Tudo escuro. E aqui, claro. Aqui, minha gente, carne passar ali na brasa, na fogueira. Já tá com sal grosso. Tá, oxi. Presta não. Ficou, foi escuro. Isso é muito velho, não? É do ano passado. Ah. Ah, meu Deus. Olha. E é o tamanho de Josa. Cheio de Josa. Sorte de chuvinha. Essa é boa. Essa teve fogo. Aqui, minha gente, assando uma carninha na brasa. Aqui, meu povo, o milho da roça de pai, olha aí. Assando na brasa, de frente à fogueira. Já assou, minha gente, estão servindo milhozinho assado. Tá gravando? Presta não. Eu digo com a minha cara, cachorro. Gravando. Isso tá fraco. E minha gente, já no dia seguinte por aqui, gente, vocês acompanharam aí um pouco do meu São João, né? Da fogueira de São João, aqui no sítio, né? Eu não dormi aqui, já tô no outro dia aqui, né? Que a fogueira foi no dia 23, eu já tô aqui no dia 24. Vim de novo. Aí, minha gente, vocês acompanharam aí, gravei pouca coisa, porque também tava no escuro, não tava dando muita coisa pra ver, né? Vocês acompanharam aquele milho, né, que nós tava comendo, que eu mostrei pra vocês, é da roça aqui de pai, minha gente, ó. É daqui da roça de pai. Aí, eu vou mostrar aqui como é que tá, né?
Mostrei pouca coisa. Eu queria ter mostrado mais coisa, né, pra vocês. Comer mais a carne assada. Assim que comemos a carne, né, sortear a chuvinha que vocês viram aí. E fomos embora pra casa, minha gente. Era pra ela não ter vindo também. Ela veio, mas já veio tarde. Ela veio quando eu tinha chegado em casa. Aí nem deu tempo dela vir pra cá à noite. Mas quando foi hoje bem cedo, ela já veio aqui. E foi isso, minha gente. Deixa eu mostrar aqui. Eu vou olhar se tem umas espigas de mim pra me levar, minha gente. Eu vou olhar aqui. E também vou mostrar ali o tamanho do feijão pra vocês, minha gente. Olha só, minha gente. As espiguinhas, minha gente, vocês estão achando que é bem coisadinha. Eu achei que era só... Como é que diz, minha gente, que eu esqueci? Eu esqueci, minha gente, o nome que diz, né? Eu esqueci. Mas as espiguinhas até são boas, viu? São bem graudinhas. Eu vou olhar se tem algumas aqui pra me levar pra casa. Olha, olha o tamanho do feijão. Já tá começando a dar as florzinhas, minha gente, ó. Como tá? Olha só. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha. A rocinha de pai. Eu acho que só não vai dar muito milho lá no sertão, onde eu fui achar o outro feijão. Olha, tá vendo? E eles ainda tem umas... Estão começando a botar mais ainda milho. Tá vendo, gente? Olha, ali tem uns espinhona. Ó, minha gente, peguei esses aqui. Porque é só pra mim e pro meu marido vai dar de boa. Esse baldinho aqui, ó. Agora eu vou lá mostrar mesmo o feijão pra vocês agora, né? Ainda tem um bocadinho, porque vó falou que quando estão assim com esses cabelos pretos assim, né? É porque ela tá boa. Aí quando tá assim ou assim, minha gente, é porque ela ainda não tá boa. Dá pra ver, né? Essa daqui tá boa, ó. Já tá com os cabelos pretos, como diz vó. Ó, tá vendo? Essa também tá boa. Quando tá assim, com esses coisinhas, né? Preta assim, diferente da cor normal. Ó, essa ainda não tá boa, tá começando a ficar. Tá vendo? É que tá boa assim, desse jeito. Tá vendo, minha gente? Deixa eu ir lá mostrar o feijão pra vocês. Olha aqui, gente, o feijão, ó. Vocês estão vendo que tá uma diferença grande, né? Aqui, rapaz, já tá chachando ali, ó. Porque aqui, pai plantou por último. Aí por isso que tá assim, uma diferença bem grande, né? Vou explicando aqui pra vocês, porque dá pra ver no vídeo a diferença, né? Ó, mas o tamanho que já tá, ó. Aí pai já tá começando a chachar esse daqui, ó. Olha só, gente. Tá vendo? Ele já começou a chachar aqui, ó. Essa parte. Ó. Esse aqui é no instante chacha, minha gente. Se botar assim, vai chachar no dia, no instante chacha. Bem rápido. Ó. E, gente, pai hoje de manhã cozinhou, né? Um milho. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu jurava que esse milho dessa roça não ia dar. Antes, né? Bem antes. Mas graças a Deus que deu. E é isso aí, minha gente, mostrando aqui a roça pra vocês, completando esse vídeo pra ele não ficar pequeno, né? Mostrei aí também pra vocês, como falei, o São João, nossa fogueira. Também tem a última, parece que é depois de 8 dias. Se der tudo certo, nós vamos vir. A Lene vem e nós mostramos aí pra vocês, tá certo? Aqui, minha gente, eu me dei uns tão servidos. Renan mesmo não gosta de milho, né, Renan? Não sei o porquê, o milho é tão bom. E é isso, minha gente, por aqui eu vou ficar, né, comendo meu milhozinho. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Se gostou, deixa aquele like e até o próximo vídeo. Tchau!